galera, estamos aqui mais uma vez. Eu sou Campos Júnior, sou músico e produtor musical. Tenho um estúdio em Lençóis Paulista, Gênesis High Tech. Tenho um site, ghtr.com.br. Quem quiser saber mais alguma coisa sobre o nosso estúdio, sobre o nosso trabalho, sobre as nossas salas, equipamentos e tal, clientes e tal, dá uma visitadinha lá no nosso site. E eu tenho feito alguns vídeos rapidinhos aí para dar dica para a galera sobre gravação, sobre software, sobre placas de áudio e etc e tal. E hoje, como vocês estão vendo, a gente está numa outra sala, que é a sala da bateria. Estou sentado em cima de uma DW, onde todo músico quando vem gravar aqui gosta muito dessa bateria. Essa bateria tem um som muito legal. É uma DW Collectors, com acabamento de... toda feita em maple, uma bateria muito legal, um som muito legal, uma bateria bem top. Hoje eu vou dar dica de gravação de bateria, ou pelo menos uma das maneiras de gravar bateria, uma das maneiras que eu gravo bateria, eu quero mostrar para vocês hoje. Atendendo novamente a milhares de pedidos de dois ou três bateristas amigos meus aí, certo? O que a gente vai gravar vai ser a bateria de uma moça lá de Bauru, a Babi Fernandes. Quero agradecer a Babi aí por ter deixado eu usar a música dela como exemplo pra gente fazer essa demonstração de gravação de bateria. E com certeza eu quero pegar justamente essa música da Babi, já até conversei com ela sobre isso, pra gente mostrar todas as etapas da gravação de uma música. Algumas coisas já foram feitas, as harmonias, voz guia e tal, mas isso vai ser assunto pra um outro vídeo, pra um outro workshop. Hoje nós vamos nos atentar a gravar a bateria. Eu tô esperando o Du chegar aí. O Du é o baterista que tá sempre gravando com a gente. Quero agradecer o Du pela participação também. Ele tem uma banda, chama-se Banda Os Quatro, muito legal. Para esse trampo eu quero usar dois tambores, não preciso usar todos eles. Como o trampo é um universitário pop, meio rock and roll, vai rolar umas guitarras e tal, eu só não defini ainda o tamanho dos tambores que eu vou usar. Vou esperar o Du chegar aí. Eu tenho algumas coisas na cabeça. Claro que nada tem regra, como eu sempre costumo dizer. Conversar com ele para ver qual que a gente vai usar. Pratos também, em relação a pratos, a gente, de vez em quando ele traz pratos, ele traz caixa também. A gente tem a caixa da DW, tem mais três caixas aí no estúdio, que vai dar pra você ver agora aí. E o primeiro passo então é afinar a bateria. Eu quero mostrar pra vocês o som da bateria, que não está bem afinada, ela tá um pouquinho fora de afinação. Então eu quero mostrar para vocês o som dela não afinada, vamos dizer assim, e depois a gente vai mostrar ela com toda afinadinha, beleza? Para mostrar para vocês o som da bateria, eu vou ter que tirar o ganho da captação do meu boom aqui, atenuar pelo menos em 20 dB para poder mostrar o som dos tambores, que vai ser interessante vocês ouvirem isso daí, beleza? Tambor de 10, um pouquinho desafinado, tambor de 12, também está um pouquinho desafinado, esse tá precisando bem de um ajuste, está sobrando um pouquinho, e o de 16, que está ressonando um pouco com o de 14. Também está precisando de uma afinação. Então agora a gente vai lá para outra sala para a gente afinar a bateria. Depois vocês vão ver a diferença entre a bateria estar desafinada e a bateria estar afinadinha para fazer uma boa gravação. Estamos indo para outra sala. Aí galera, estamos aqui numa das salas de gravação do Estúdio Gênesis. Agora a gente vai afinar a bateria. Já trouxe os tambores para cá. Por que que eu trouxe a bateria para afinar aqui? Pra gente ter uma referência, e a nossa referência vai ser o piano. Eu gosto de afinar a bateria dentro do tom, cada tambor dentro de uma afinação. Eu aprendi isso com um amigo meu, Amaury Muniz, a gente foi sócio por muito tempo. Grande produtor, grande músico. Chapa da gente que tá sempre gravando aí. E ele me ensinou a fazer isso, e eu adaptei pra essa bateria. Pelo seguinte, normalmente a gente afina um tom em cima, ou uma quinta, ou uma quarta embaixo.
E como essa batera, como a DW, vem com uma nota definida de fábrica, no caso dessa batera, o tambor de 10 é a nota Si, o tambor de 12 é a nota Fá, o tambor de 14 é a nota Si, e o tambor de 16 é uma nota Sol. Não sei se vocês vão conseguir enxergar aí, mas tem um Si marcado ali, tem um número B marcado ali. Dá pra ver? Então, tá aí. A nota Si, aqui a nota Fá. Dá pra ver? Então, é isso aí. E assim por diante. Si, Fá, Si e Sol. Escuta lá, ó. Tá quase lá, né? Tá soando mais afinadinho, né, lá. A nota de baixo, como eu falei, a gente afina numa bateria que não tem uma nota pré-definida, a gente normalmente afina numa quarta ou numa quinta, né, a pele de baixo. Nesse caso eu tô afinando numa terça menor. Primeira nota Si, segunda nota é um Ré. Próximo tambor, nota Fá, mais grave. Perto agora, nota de baixo, Fá, uma terça maior. Essa aqui já estava mais perto. O Si, uma oitava abaixo, tambor de 14. Terça menor. E a última é o Sol. Essa aqui é sempre mais difícil de fazer porque a nota é muito baixa, muito grave.
Sol e a de cima um Si. Afinadinho, vamos conferir. Depois eu quero falar de um equipamentinho aqui que a gente tem. Quando a gente troca pele, a gente usa ele. Todo mundo acha que esse equipamento aqui é pra deixar a bateria afinada. Não, isso aqui é pra regular a tensão na pele de cada parafuso que segura a pele. Então, isso aqui não é, pelo menos eu não uso, pra afinar a bateria. Eu uso pra deixar todos os parafusos com a mesma tensão perto da afinação onde eu quero. E a afinação fina foi o que eu acabei de fazer aqui. Então eu quis mostrar isso aqui para que também me perguntam sobre isso. Se isso aqui afina a bateria. Não, isso aqui não afina, isso aqui ajuda. Então, para a gente ouvir a afinação. Si. Segundo tambor Fá. Terceiro tambor Si. E o surdo, quarto tambor Sol. Afinação. Isso aqui soa muito bonito, né? Legal? Agora a gente vai botar os tambores na bateria, esperar o baterista chegar e começar a microfonação da bateria. Beleza, galera?